Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 8 da nossa série de Craft Aqui Não, onde é proibido craftar. E bem, no último episódio nós cumprimos o nosso objetivo principal, que era matar o dragão. E hoje eu vou estar a cumprir alguns objetivos que vocês me disseram. E o primeiro deles foi matar 150 zombies uh, no, só num episódio. E eu tenho aqui 340 zombies. E agora vocês vão ver como é que eu fiz... Com que estes zombies estivessem aqui todos juntos, depois nós vamos começar a matá-los. Ok, vocês já viram como é que foi E eu gostei bastante de como fiz Mas agora chegou a parte de matar estes zombies Por isso vamos lá começar Como vocês viram um, Brinquei um bocadinho ali com a água do rio E pensei porque não utilizar essa água Para fazer aqui a mob farm E parece que consegui E posso-vos dizer que saiu bastante bem Eu estive aqui um bocadinho a Por cerca de 45 minutos se calhar E atingi 300 e tal zombies um, E assim que o inscrito que Disse que eu tinha que matar 150 zombies Sem dar cortes Uh, no vídeo eu pensei logo, tenho que, fazer, tenho que fazer aquele spawner uma mob farm e graças àquele rio consegui mesmo fazer um, ainda tenho aqui mais objetivos, tenho aqui os objetivos todos apontados no papel e os, os... vou dizer então os seguintes objetivos só ver se não está aqui nenhum mob uh, tenho que ir ao Nether tenho que fazer um villager bebê tenho que atirar 9 diamantes para lava <laughs> Tu que deves... tu alixar-me, alixar me porque diamante é sinónimo de esmeraldas e com esmeraldas consigo trocar com os villagers. Villagers, O um, que é que eu tenho aqui mais? Fazer uma base debaixo de água, eu isso aí não prometo. Talvez, como eu tenho ali, como eu tenho aqui um oceano mesmo a pé, talvez faça uma, uma casinha debaixo de água. Não vou chamar uma base, que é que é eu... porque uma base tem que ter crafting table, uma base tem que ter. Uh, um forno e eu nem, cons nem consigo fazer isso portanto uma base não, acho que não será uma base eu, eu posso chamar isto a minha base depois matar o Wither oi uh, se matar o Wither já eu tinha planeado que é, é tipo a segunda season mas já eu não vou fazer tipo do episódio 1 vou continuar depois fazer uma farm de todas as plantas de todas as plantas e de todos os animais de todos os, an de todos os animais uh, sim vou fazer depois, fazer mais engenhoca com redstone. E a pessoa que comentou disse que eu podia encontrar repeaters e pistons uh, nos desert, não, nos uh, jungle temples. Mas eu aqui nesta casa tenho pressure plate e tenho também aqui redstone que consigo apanhar com picareta. Por isso posso fazer, sei lá, eu acho que uma porta a abrir com redstone já é uma Pode não ser de muito complexa, mas já é uma engenhoca. Uh, depois, prefiro fazer uma mansão. Um, isto, foi, uh, os, isto foi os objetivos que vocês me proporam E eu acho que a mansão não vou, não vou fazer Porque eu não tenho recursos para isso Só se eu tirasse estas escadas E tirasse, não sei Estas planks e isso para fazer Mas eu não tenho muita paciência Por isso a mansão não vou fazer O resto vou fazer ao pelo menos tentar E se vocês quiserem deixar mais objetivos um, quanto mais objetivos eu tiver mais tempo vai durar a série Portanto yeah, se quiserem mais, mais tempo de série digam mais objetivos O que é que a gente vai fazer agora? Eu vou apanhar o Obsidian e vamos ao Nether um, É possível ir ao Nether sem fazer um fleet and e eu já vos vou mostrar como Estava aqui a pensar e se vocês estão a perguntar como é que eu pus slabs um, ali na parte Uh, já tenho aqui os 10 os 9 diamantes para tirar para a lava, por isso já posso tirar. E se vocês. Ai, já posso trocar aqui com o villager, posso trocar enquanto estou aqui a falar com vocês. Se vocês estavam a pensar como é que eu tenho ali os slabs uh, ali na Mob Farm, vocês podem ver que há aqui slabs na vila. E também há aqui neste telhado aqui do Blacksmith. Uh, por isso já foi aqui o arranjei os slabs. Ok, agora vou ter que fazer uma troca que, que me vai dar jeito. Eu vou precisar do machado. Uh, onde é está os machados? Não é que é nas armas, onde está o Weapon, está aqui o Weapon, Smith. E tenho aqui esmeraldas suficientes, por isso vou ter que trocar porque eu vou ter que, que apanhar ali uns saplings. Porque eu vou ter que pôr uns saplings ao pé de lava e esperar que se transformem em árvores e depois essas árvores apanhem fogo e com esse fogo um, <laughs> liguem o portal. Isto talvez vá demorar um bocadinho de tempo, por isso eu vou, vou começar a apanhar aqui as árvores porque eu preciso de saplings e depois eu avanço com vocês. Até já pessoal. Ok pessoal, vamos então aqui apanhar um bocado de obsidian. Um, e esta lava aqui não me está a favorecer muito porque está mesmo aqui por baixo da areia e é uma coisa que eu não queria, mas eu preciso de 10 blocos. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu pôr assim. Já vai ser suficiente para, para até o obsidiano suficiente. E vamos partir esta água, transformar isto tudo e voltar a partir. Um, e eu acabei de reparar que eu tenho aqui bastante madeira que eu apanhei ali. E se calhar não preciso de estar a crescer árvores. Uh, se calhar basta mesmo pôr a madeira e isto aqui vai crescer. Não sei. Por isso vamos ter que aguardar mais um bocadinho. Vou ter que apanhar este obsidiano. Depois sim, volto com vocês outra vez. Ok, pessoal, um, já tenho aqui o obsidiano. E vamos esperar que isto aqui resulte. <laughs> Eu espero que isto resulte E eu não quero que isto caia Assim, já está bom assim uh, Depois vamos pôr isto Assim Por fim colocar aqui Já desperdicei aqui um obsidian, mas não faz mal E o que é que eu vou fazer agora? Eu agora vou pôr Vou pôr aqui umas madeiras, assim Assim Depois vou colocar aqui outra E vamos esperar que isto comece a arder E vamos esperar que isto... Não caias aqui. Ok, já está a arder. Não! Ok. Ainda lava, é isso que interessa. E vamos esperar que isto aqui arda a madeira. E que, e que passe o fogo a, a esta madeira aqui. E quando passar o fogo a esta aqui, vai automaticamente acender o portal. E eu vou esperar que isto aqui seja rápido. Ok, já está. Só falta este fogo passar aquela madeira. E já está! Yes, e é sim pessoal que se liga um portal. <laughs> a ah, primitivo. Ok, vamos partir isto aqui. Já não preciso de estar aqui esta lava. E vamos até ao portal e vamos fazer mais um objetivo. E tu gaves, espero que estejas contente. 9 diamantes para a lava. Tchau. Ok. Estás contente, tu Gadeves? Espero que estejas contente, tu <laughs> Ok, vamos então aqui ao Nether e cumprir mais um objetivo. Vamos lá ver, está a carregar. Até agora parece-me estar. Está num bom sítio. Nenhuma fortress por perto, o que é. não é muito bom. Tirar aqui as coordenadas. Um, 177-34. Ok, eu se calhar. Eu não sei bem se vou dar uma voltinha. Eu só vou ver se está alguma coisa aqui nos arredores. E pronto, agora a lava está a escorrer. Isto aqui está a alagar um bocadinho. Como é normal. Mas tal, talvez eu vá à procura disso noutro dia. Porque eu não vou conseguir as cabeças hoje. Nem vou conseguir matar o Wither hoje. Por isso acho que não vale a pena estar aqui no Nether. E talvez depois off camera eu venha aqui e tento um, encontrar o, o Stronghold o Stronghold não a Nether Fortress. Ok, e mais um objetivo feito, o que é bastante bom. O que é que eu posso fazer mais hoje? Uh, ir ao Nether está feito. Fazer um zombie bebê Talvez vou tentar. Não sei se vou conseguir. E por fim fazer uma joca uh, com redstone. Construir casas disso hoje eu não consigo. Por isso vamos... vamos fazer isso. Também tenho que fazer uma farm com todos os animais. Depois eu vou tentar reuni-los. E no próximo episódio com certeza é que eu já os tenho uh, reunidos. Vocês podem ver que a minha casa está aqui toda feita de vidro. Eu pus isto em vidro. Eu tenho alguma areia. Que eu tinha trazido quando encontrei ali o, o, o spawner. Logo no início da, da série. E cozi algum vidro e transformei. Pus aqui algum vidro. Aqui foi onde eu tirei os slabs. Lá para a mob farm. E vocês podem ver que eu tenho aqui alguma glowstone. Espalhada aqui. Pela minha vila e também pus aqui uma muralha ou um muro. Isto é mais um muro. Um, e pus aqui a glowstone que é para não nascerem aqui mobs durante a noite. E pronto. É mais ou menos isso que eu tenho uh, neste momento de mudanças. E vamos então buscar aqui alguma redstone. Ok? E bem se, se eu entendi bem os villagers agora nesta snapshot fazem breeding. Se nós dermos uh, cenouras, eu não sei se tem algumas, tem aqui. Se nós dermos cenouras aqui aos. Oi? Pronto, vocês viram que ele apanhou as cenouras? Ah, não, não apanhou? Apanhou sim. Vocês viram que eu disse cenouras aqui ao... ao Farmer? E ele com essas cenouras, ele agora vai começar a distribuir aí ao pessoal. E se calhar apanha aquelas também. Vocês viram que ele apanhou. E toma também as batatas, ele fica com isso tudo e toma também, não, o, -o. Não, é o, o que é um bocadinho raro E ele agora com Com estas coisas todas Ele vai começar a distribuir a estes E depois vão acabar por acasalar E, e se calhar daqui a bocado do final do episódio Nós temos aí um bebê Começa a alimentar o pessoal Que é... tens que fazer um bebê Bom, ok, tenho que ir buscar redstone Não me posso ir embora E tenho aqui redstone Ah, já tenho aqui no meu inventário e tem aqui algumas de plates que serviam como como mesas. Aqui nesta, nesta casa, e tem aqui algumas portas. Yeah. Ok, acho que vamos fazer uma porta, uma porta movida para a paraixa Acho que isso é redstone. É simples, é redstone simples, mas é redstone. E que tal a gente fazer aqui essa porta para o nosso cavalinho? E vamos pôr hum, vamos pôr assim um. Assim. E tu eras machucada Eras machucada assim senhor e vais ficar aqui. Oh! Está uma maravilha! Depois ponho aqui isto E pronto! Redstone! Redstone pessoal! Depois eu também podia fazer Algo do género, tipo pôr aqui um item hum, Então Pôr aqui um item. Vá! Vá! por aqui um item depois depois coisas, Em vez de pôr assim. Mas é redstone. O que é que eu posso fazer mais? Posso ligar aqui a esta porta. E abro aqui as duas portas. Pronto. Mas <laughs> que é de redstone. É o melhor que eu consigo fazer. Bem, uh, eu acho que este episódio não se vai estender por muito mais. Eu, eu não tenho muito mais coisas para fazer. As outras coisas que eu tenho para fazer demoram um bocadinho mais de tempo. Uh, portanto, acho que este episódio vai ficar um bocadinho mais curto. Uh, vacas, eu sei que tenho vacas ali ao fundo numa ilha, e isso vai demorar um bocadinho de tempo. Por isso, acho que não, não vamos fazer essa farm hoje. Mansão, não vou, não vou fazer, como já disse. Wither, vou demorar bastante tempo para ter caveiras, porque sem, sem looting demora bastante tempo. Depois, o que é que a gente temos mais? Fazer um bebê? E de resto a gente cumpriu quase todos os objetivos. Sem ser a base, base debaixo d'água. Vamos ver se ele já tem aqui um bebê. E o que é que eu acho que vou fazer? Eu acho que não tenho muito mais coisas para mostrar neste vídeo. Acho que vai ficar assim um vídeo mais curtinho que o normal. Um, já não está aqui nenhum bebê. Eu vou-me pôr. Ah, e vocês podem ver este bolo aqui também no chão. Isto aqui foi de trocar aqui com o Farmer. Porque. Porque lá às vezes. Vocês podem ver que ele agora não me quer trocar mais cenouras. E eu, eu, às vezes, não tenho batatas, nem tenho it. Por isso, vou ter que trocar. E depois, eu gasto uma esmeralda num bolo. E ele, às vezes, faz de logo de todas as ofertas. E às vezes, não faz. Por isso, eu tenho que comprar alguns bolos. E até já comi alguns. Pronto, este aqui já digo aqui uma dentada. Mas o que eu vou fazer agora? Eu vou vou ficar aqui um bocadinho quieto. E vou ver se consigo apanhar. ele? Oh, Viste Viram ele a tirar cedoras para o chão? É isso que acontece. É isso que acontece, pessoal. Estamos cada vez mais próximos de haver um bebê. Por isso, eu agora vou ficar aqui. Vou esperar que venha um bebê. E depois do Gadev já ver como eu sou um bom pai. Até já, pessoal. Ok, pessoal, hoje já estou aqui há algum tempo à espera. E quando eu digo algum tempo, é mais de duas horas. Aqui à FK. E parece que os villagers não, não fizeram nenhum filho. E eu pensei que se calhar é porque só existia uma porta. E eu mudei um bocadinho de estratégia. E cobri esta parte aqui toda com cobblestone, que é para eles não conseguirem fugir, nem os zombies cá entrar. E coloquei portas por todo lado. Até pus aqui luz, que é para isto ser considerado uma vila. Pus aqui mais portas. Um, para os villagers verem como isto é uma vila. E eu já estou aqui já há bastante tempo mesmo, como eu já vos disse. E eles não estão a reproduzir-se, por isso eu não sei se este objetivo vai ser uh, se eu vou conseguir. Vocês viram que ele logo atirou cenouras, isto aqui é o que interessa para eles começarem a reproduzir Está a atirar Supostamente eles deviam fazer filho, mas eles não estão a fazer um, Eu não sei se isto é bug da snapshot se de Mas por hoje uh, não vai haver cá filhos <laughs> Nem sei se vou conseguir cumprir esse objetivo, talvez Eu tenho aqui tudo o que eles precisam para fazer filhos Por isso isso só depende deles, não depende de mim Mas visto que eu não consigo cumprir isso Vamos ficar por hoje por aqui pessoal Espero que vocês tenham gostado e a gente vê-se na próxima. Tchau!